A gente hoje vai aprender a técnica fluidificada em tela. É uma técnica muito interessante, onde você pode converter uma pintura acrílica para um visual mais abstrato, sabe? Às vezes você já tem até uma pintura lá na sua casa, um quadro que você nem está curtindo muito, mas você pode dar uma mudada nele. E para conhecer os detalhes, tem um profissional que domina e muito esta técnica. É o artesão Davi Jansen. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Muito bom te receber, Imagina, viu? Muito obrigado. Obrigada. Como sempre, um prazer estar aqui, viu? Prazer é nosso. A gente vai aprender a fazer um quadro assim? Sim. Olha que bonito. O que é legal dessa técnica, Cláudia, que é o seguinte. Tem coisas que são muito focadas para o artesanato e outras coisas para o artístico. Uhum. Esse tipo de tela, esse tipo de trabalho, artistas plásticos usam muito para decorar. E veio esse produto que nós, do artesanato, podemos usar também. Então, isso na Alemanha, eu estive numa feira que ela é o lançamento da Alemanha. Olha isso. Que demais. Então, você pode fazer telas desde pequenas até telas de 2 metros com esse produto. Não, eu acho que uma telona grande, mas bem, pensa grande mesmo, como essa daqui. Se você tem uma sala grande, em cima de um sofá fica um espetáculo, maravilhoso, sabe? Ou então tem uma parede vertical, você faz uma tela vertical, ampla também. E aí, não, nesse caso aqui, nem moldura você vai usar, porque a própria tela já é o quadro inteiro. Que é o que é o mais moderno. Hoje em dia usa-se mais painéis do que telas. Porque a moldura, às vezes, você troca de decoração e a moldura e o quadro fica, né? Você não precisa trocar. Então, é uma coisa super simples. A única coisa que nós temos que saber é que esse tipo de produto, ele foi feito para usar com aquelas tintas, sabe, acrílicas de tela mesmo, aquela de bisnaguinha. Sim. E aqui o que eu tentei facilitar é que a gente vai usar as mesmas tintas acrílicas que a gente usa para artesanato, para pintura gesso, cerâmica, madeira. A gente vai usar, ó, as tintas acrílicas que você compra em qualquer loja. E o que, que você vai fazer? Misturar uma quantidade desse produto, que chama, ó, médium fluidificador. É ele que vai fazer com que as cores, por exemplo, o branco e o preto, não se misture virando cinza. O que é branco fica branco, o que é preto fica preto, e aí você fluidifica. Na internet tem um monte de coisa escrito fluid painting, que é esse tipo de técnica. Você aprende de um monte de jeito, você faz com corrente, você faz com assoprando, você cria, tá? Então, o que, que você faz? Eu já trouxe tudo meio preparado, tá? Uhum. É rápido, porém eu vou ensinar como fazer isso que eu já trouxe pronto. Você vai pegar uma tinta acrílica, que eu vou pegar, inclusive, essa cor, ó, que ela é uma tinta acrílica flúor, ela tem uma cor super diferente, e eu vou fazer um mix de cores. O que, que eu tenho que fazer com este produto? Eu tenho que transformar essa tinta, Cláudia, numa viscosidade que ela escorra, tá? Ela tem que deslizar na peça. Ó, então eu vou deixar ela, ó, de uma forma não muito fina, mas também não muito grossa, para que eu não pinte, eu escorra. Aí, olha, já fiz essa cor e trouxe já pronto o dourado. Opa, eu fechei bastante, porque eu fiquei com medo de... Trouxe o dourado. O branco, que é uma cor que eu acho que valoriza bastante, que é um fundo legal para você usar, e um tom de azul. Imagina as 4 cores nessa tela. A primeira coisa que nós temos que fazer é preparar a tela para que a tinta que eu jogue escorra. Então eu vou fazer isso daqui, ó, Cláudia. Já tá com o produto igualzinho eu fiz lá. E vou, ó, eu vou passar um fundo para que a tela, que ela é fosca, né? Ela não tem nada embaixo, seguraria, o tecido seguraria a tinta. Usando este fundo, ó, eu vou fazer com que a minha tinta, que eu vou jogar aqui, escorregue, certo? Então tá aqui, ó. Passei na tela inteira. Tem gente que passa com espátula, tem gente que passa, sabe, de várias formas. Eu prefiro passar com pincel largo, ó. Eu vou fazer um fundo com bastante produto. Agora é a parte mais legal. Ó, eu vou pegar 2 copinhos, ou 3, vai. E vou brincar com as cores. Você vai ver que eu vou jogar branco aqui, branco aqui, branco aqui.
dourado. Eles estão mais ou menos com a mesma viscosidade, tá vendo, ó? Eu não posso deixar um muito mais grosso e outro muito mais fino. Então, até aquelas tintinhas velhas acrílicas que você tem em casa, você pode usar. Tá. Você só vai usar uma quantidade maior de produto. O verde que eu acabei de fazer, ó. Você pode ver, ó, que mesmo aqui dentro do potinho, eles não se misturam. Isso é uma técnica maravilhosa. Ela de fora. Né? É, e você cria assim. E ó, esse tom aqui que eu pintei minha parede dessa cor para ter esses quadros, para você bonita, ter uma ideia. Bonita mesmo essa cor. Ó. E agora é muito rápido. Eu vou fazer isso daqui, ó. Eu vou virar. Uau. Isso que é a parte mais gostosa. Olha. Ó, você brinca. E a mágica acontece. Sim. Olha que legal, Cláudia. Então você pode jogar de formas diferentes, ó, você, isso é uma delícia, até para psicólogos aconselham na cromoterapia, porque você brinca com as cores, elas te trazem, sabe, é muito legal. Então você já começa a viajar, e agora, ó, você faz isso. Olha que delícia. Quem que não consegue fazer sua própria tela fazendo uma coisa que vai realmente decorar a tua casa. Não vai ser só uma caixinha, uma bandeja. Vai ser algo que você vai entrar e você vai realmente ter um trabalho realmente seu lá dentro, né? Sim. Que é diferente você fazer uma tela e uma caixa, certeza, né? Com certeza, muito legal. Olha que é artístico, tá? É um produto. Eu vou te falar uma coisa, hein? Você que tá querendo ganhar dinheiro, gente, dá para vender uma tela dessa? Com certeza. Pelo preço que você quiser. Com certeza, depende do cliente. Né? Depende do cliente. Olha que incrível. Olha esse aí que tá diferente. Com uma cara de uma casa bem alegre, assim. E de repente pode ser até com uma decoração até mais sóbria. Sim, com certeza. Puxa toda mais pro cinza e aí vem esse quadro. Que tá super na moda, né? Aquela, né? Aquela parede cinza, é, aquela coisa bem... Eu tô olhando ali a nossa poltrona cinza, já tô imaginando uma casa mais olha pro cinza com um quadrão Sim. lindo Olha desse. Isso, ó. E você vai brincando. Se você quiser, você joga mais tinta, menos tinta. Única coisa que eu presto muita atenção é neste cantinho aqui, ó. Você faça uma quantidade de tinta e você, ó, não deixe a lateral sem pintar. Uhum. Tá? Que ela realmente escorra, que não fique com pincel aqui com tinta aqui, tá bom, Cláudia? Uhum. Então dá uma reboladinha maior pra tinta descendo. Tá. Cuidado, eu já trouxe aqui, ó. Nossa, mas que lindo, lindo, lindo. Você eu viu amei. Que rápido. É sofisticado, viu, Cláudia? É bem sofisticado. É uma coisa que entra, é o que eu falei. Também é sem moldura, só com uma... É como se fosse uma proteção de vidro ou de acrílico. Acho que é vidro aqui na frente da tela, que também fica lindo, porque dá um certo brilho, né? Essa tela aqui eu fiz pra minha casa. Muito e eu lindo. Fiz duas bem grandes, que eu não coloquei ela pendurada. Eu coloquei aquelas prateleiras. Uhum. Então eu coloquei essas telas, eu coloquei fotos, eu coloquei figuras, tudo na mesma prateleira. Então muito ficou legal. Um por cima do outro, ficou super moderno. E se eu enjoar, eu pinto de novo. Pinto de novo, sim. Escolho outra cor. Faz outro estilo, né? Eu acho. Mas é muito legal, muito bonito. Olha que diferente. Eu acho que todo mundo pode fazer. Minhas alunas, elas fazem. Agora, só repete pra gente o que é que você usou. Foi um fluidificador? Como sim. é que a gente compra esse produto? E, com esse nome, Medium Fluidificador. Médio. Isso. No Brasil, só essa empresa tem, não existe. Tá, só então existe lá falar, fora e aqui, ó. Da é Medium. Ó, Medium Fluidificador. Fluidificador. É da Corfix. Sim. Da Corfix. Sabe? Tá. Você procurando esse produto, você acha em... Sabe, hoje em dia na internet é super fácil de você achar. O único segredo é que aí você vai usar, não use com PVA, use com tintas acrílicas. Tinta acrílica, marca. Pode ser o restinho que você tem na sua casa. Melhor ainda. Mistura no copinho como você fez, as cores que quiser. Sim. E... Não esquece de passar um fundo de uma cor para que ela deslize, senão você vai gastar um monte de tinta e a tela vai segurar. Ah, tá, mas aí o fundo, ele tem que esperar secar para fazer depois do processo? Não, igual eu fiz agora, eu passei o branco enquanto ele tá úmido. Você passou o branco de tinta acrílica? Sim, tá. Com o fluidificador, igualzinho, ó. O mesmo produto que eu uso... Já tinha esquecido, é com o fluidificador? Com tudo com tá, então fluidificador. Então você mistura a tinta acrílica branca com um pouquinho de fluidificador e passa na tela Isso. toda.
Depois vem com os copinhos, tinta com acrílica com fluidificador, derruba tudo. Joga e faz escorregar. E dança. Tá. Exatamente. Uma coisa que eu vou te falar, minha amiga, só pra você tomar bastante cuidado, que você viu aqui que tá lindo, perceba o outro que tá lindo, com a escolha das cores, né? Uh-huh. Dá uma procuradinha até na internet pra você ver, assim, que cor que combina com qual, porque as cores têm uma harmonia, sim, né? A gente pode e deve misturar cores, mas a gente pode dar uma olhada lá pra não errar. Eu acho essa história de que a gente tem que tomar cuidado, gente, que existe sim o sofisticado e o brega. É. Simples assim, né, Cláudia? É verdade, é isso. Tem. Então, tome cuidado com uma coisa que realmente combine. Eu não tô falando que tem que ser cores claras e escuras, mas que elas, sabe, combinem com o seu ambiente. Uhum, uhum. Vê o tapete, que cor que é, ó. Essa cor eu gosto, me agrada. Estuda um papel que você goste. Olha que papel lindo. Você vai saber o seu estilo até vendo essas texturas. Um tecido. Tem mulheres que gostam de um tecido mais nude, outras mais colorido. Todos são lindos, mas vê o que combina dentro daquela composição. Exato. E é, viaja, gente. Errou, tira e faz de novo. Que é o que eu aconselho sempre minhas alunas. Errou, tira e faz de novo. Gente, às vezes, o legal é o processo do erro para aprender. Então, gente, não tenham medo. Gostei dessa, o processo do erro para aprender. Porque a gente erra e aprende mesmo, tá? Davi Jansen é um arraso, né? Vamos encher ele de carinho hoje? Vamos? Lá no Instagram dele, gente. Davi Jansen Arte. Deixa um recadinho lá pra ele. Sim. Davi Jansen Arte. No Facebook é a mesma coisa, Davi Jansen Arte. Também. E tem também um canal no YouTube, que é o Davi Jansen. Agora, se você já quiser entrar em contato pra fazer aulas com ele, ele tem tantas aulas, ele tem cursos maravilhosos. Você entra lá no WhatsApp, 11 9 4480-6870, 11 9 4480-6870. E eu vou te contar uma coisa, você que gostou, faça, depois você assina. Nada como você ter um quadro que você mesma fez na sua casa. Sim, sim, sim. Aliás, pode até colocar as crianças para fazerem juntas. Nossa, é maravilhoso. Vai ser mais gostoso ainda. Você só me põe uma roupa que não, que possa sujar e porra esse chão, gente. Tá ótimo. Faz uma roupa de papelão para elas, que é melhor. Depois isso, pega tudo da fora. Muito obrigada, Davi Jansen. Amei, viu? Show de técnica, né? Sim. Até a próxima. Até, beijo. Gostei muito. Espero que você também tenha gostado.